Zagão, eu toco o benzão. Tinha uma faca do lado, é? E ele toca com a faca. Tinha uma faca do lado, ó. Quer daquela música do forró? A do forró, Gui, a do forró. Só aquela. De seis da noite, detendo um belo dia. Venha, venha, tita, tindarirurô. Parirarará, com uma faca no dedo. Tiripura, biribara, birabira, biru. Com uma faca na cintura. Com uma faca na cintura. E a pistola do lado dele. E fazendo copia. Aí fora. Muito bom. Quem tava com fobia? Era o bandido. Mas... quem era que tá com fobia? Quem era que tá com fobia? E esse óculos? Canta a música do óculos, O óculos na cara do homem. O óculos na cara do homem. É hoje que eu só chego amanhã. É hoje. Ai, canta a música. É hoje que eu só chego amanhã. Cansou?